Aí galera, olha como é, ó. Estamos ali com a traírazinha. Não pode encostar muito porque o telefone não pode pegar, né? Pegar muito ar. Milho aqui de assado. Tem mais uma aqui. Tem visita, a visita tá chegando aqui agora para comer o milho. Boa noite, papai. A mais a mamãe. A mamãe tá resfriada. Eu quero comer aquele peixe, papai. Aí, ó. Quero comer Tu quer comer o quê, peixe, papai? Quer comer peixe? É? Fala, galera, se inscreva em nosso canal, dê aquele like. Tamo junto e misturado. Tá retado aqui, porque ele tá comendo peixe ainda. E é isso, tamo junto, ó. O cheirinho tá gostoso. Tá gostoso? Tá maravilhoso o cheiro. Tá vendo? Se ela falou, tá falado, né? Vamos nós, galera, tamo junto. Degustar. É, mas o peixe fresco não é muito bom de assar não, viu? Só com um lado só da assadeira. Mas tá assando, né? É verdade. Se tivesse os dois lados, dava pra assar completo, mas é assim, vai virando. E aqui temos mais um milho. Ainda não temos muito milho maduro aqui, porque nós estamos um pouco tarde, né? Mas é isso. Tamo junto, vamos nós aqui. O que tem a gente faz a festa. Tem aqui uma sardinha ainda. Tem aqui um licor, que não pode faltar. E é isso. Valeu, tamo junto. Se inscreva no nosso canal. Ó, ó. Quer comer peixe, pai? Quer comer peixe, é? Já tá de olho no peixe já, mas rapaz. Mas é isso, galera. Valeu, tamo junto. Mais um vídeo pra vocês aqui rápido. Sobre aqui um pouco da fogueira de São João, no povoado, ó. Vida de povoado é assim, devagar, pacata. Uma vida mais gostosa que existe no mundo. E saudável, né, amor? Saudável. Tudo favorável. Família, tudo favorável, tudo junto e misturado. De vez em quando uma motozinha zoando, mas também faz parte, né? Valeu, é isso, valeu, tamo junto, galera. Degustando a sardinha aqui hoje, uma traírazinha e um milho assado. Né, amor? De carne, só carne. Verdade. Mudamos um pouco, galera. Hoje é um pouquinho de São João mesmo. Valeu!